Olá, lindezas, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é bem diferente de barateste, resenha, maquiagem, tá? Vim mostrar as minhas comprinhas do lar. Faz tempo que eu não faço esse tipo de vídeo, né, gente? O último que eu fiz, eu acho que eu nem tinha casado ainda. E eu vim trazer pra vocês, tá, esse tipo de vídeo. Eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, deixem aqui nos comentários pra eu saber, porque aí eu trago mais, gente. Porque eu fico meio perdida no que vocês gostam de ver aqui no canal, tá? Então eu preciso muito desse feedback. Deixa aqui nos comentários e deixa muito like pra eu saber se vocês gostam desse tipo de vídeo. E se você quer saber o que eu comprei de novo aqui pra minha casa, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo. Bom, lindezas, então é o seguinte, eu vou mostrar algumas comprinhas que eu fiz hoje. Então esse vídeo tá quase em tempo real. E vou mostrar também algumas comprinhas que eu fiz há um bom tempo, bastante tempo mesmo, só que não mostrei pra você. E ainda também não usei, tá tudo novinho. Eu comprei várias coisas de mesa posta, inclusive eu quero saber de vocês também se vocês gostam de estilo de vídeo montando mesa posta. Eu amo, gente, eu sou apaixonada por mesa posta. Eu não faço muito, preciso aprender algumas coisas ainda, quero fazer vários vídeos montando mesa posta e, enfim, eu gosto muito. E eu comprei algumas coisinhas pra mim começar a montar as mesas, porque agora, minha querida, se você não me acompanha no Instagram, você não sabe, eu tenho mesa. Foi um B.O. essa mesa, gente. Eu vou contar a história dessa mesa. A história da minha mesa, gente, que foi um B.O. Eu conto pra vocês lá no Instagram. É só me seguir por lá e mandar um direct. Cara, conta a história da sua mesa, que eu vou contar. É um testemunho, viu, gente? Eu falo tudo na minha vida pra honra e testemunho e glória do Senhor, tá? Tudo na minha vida, inclusive a compra da minha mesa. Enfim, gente, chega de blá blá blá. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei, que eu tô apaixonada. Bom, gente, na Shopee eu comprei, e eu tava precisando de fronha, e eu falei, ah, vou comprar de seda, né, porque ajuda no cabelo e tal, tal, tal. Então eu comprei essas fronhas aqui na Shopee, ó, de cetim. Olha, eu comprei rosa, né, gente, porque eu sou suspeita, vocês sabem que eu amo rosa. Eu achei bem legal, tem uma costura bem bacana, tá? Ainda não coloquei no travesseiro, chegou hoje, inclusive, vou lavar pra usar. Comprei na Shopee e paguei cerca de R$7,70, alguma coisa assim, gente. Demorou um pouquinho pra chegar, cerca de umas 2 semanas, mas eu gostei e eu comprei numa promoção que teve lá de frete grátis. Comprei fronha de cetim, que é ótimo pro cabelo. Se você não sabe dessa dica, procure aí que você vai saber, porque ela evita deixar frizz no cabelo. E eu fiz comprinhas também na Shein. Em breve eu mostro pra vocês, tá bom? Fiquem ligadas nesse canal, porque vai ter muito vídeo de comprinhas, porque eu tô consumista demais, meu Deus. Karina se controla. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei hoje, que eu fui lá no centro e eu comprei algumas coisinhas. Eu fui na loja Sheng Ling, gente. Vou deixar escrito aqui, fica aqui em Ribeirão Preto e eu acho que tem em outras cidades também, se eu não me engano. Enfim, comprei. É, não, isso aqui não foi lá não. O que que eu comprei lá? Ah, tá. É louca. Bom, então comprei lá nessa Sheng Ling. Comprei esse negocinho aqui, que é um escorredor, né, gente? Ele absorve a água dos pratos, dos copos. Se você não quer usar escorredor mesmo, sabe aquele escorredor de metal? Você pode usar esse daqui porque ele absorve bastante a água. É lavável, enfim, gente, seca rápido. Então eu comprei pra colocar debaixo do meu escorredor, porque acumula muita água na minha pia ali embaixo. Toda vez eu tenho que ficar rapando. E aí eu comprei pra dar uma, ver se dá uma melhorada nisso aí. E foi, gente, deixa eu falar o preço, foi R$11,99. Achei um preço bacana, porque eu tava vendo na internet, tava mais de R$35. Achei um preço ok. Queria rosa? Queria, mas não tinha. Então a minha cozinha é na vibe de branco, prata, cinza e rosa. Então tá ok. Outra coisa que eu comprei lá também, comprei essa luvinha aqui, ó. Luva de forno, sabe? Da mesma marca do escorredor ali. R$5,99, gente. A minha derreteu, vocês acreditam? Eu comprei. Quando eu comprei, eu paguei R$1,99. Então é aquelas bem furrequinhas, sabe? Eu não sei se essa aqui é boa. Enfim, a minha derreteu a ponta. Eu falei, ah, preciso comprar outra. Deixa eu abrir aqui pra ver a qualidade. Bom, vamos ver se não vai derreter. Eu achei a qualidade legal. Então, pessoa usa muito frango, porque eu uso muito frango. Eu não tenho air fry ainda, mas vou comprar, gente. O forno. Não, o forno. O que que eu tô falando? Tô doida, gente. Dessa loja Sheng Ling também, eu comprei temperos, gente. Lá vende temperos por R$1.
E são temperos bons, sabe? Eu compro tempero também na loja de R$1 que tem aqui em Ribeirão Preto. Mas lá, eu acho que a qualidade é um pouquinho melhor dos temperos, tá? E aí eu comprei vários. Vou mostrar pra vocês, ó. Comprei orégano, curry, colorau, que eu uso muito. Ó, comprei dois colorau. É, tempero do Edu. E vem bastante, vem 40 gramas. Açafrão, que eu também uso bastante. Chimichurri, sem pimenta. Então comprei bastante tempero, R$1 lá. Comprei também esse cheirinho da natureza, que é um aromatizador de ambientes. Eu tenho aquele depósito, eu vou colocar. Eu achei muito cheirosinho. É um cheirinho doce que eu amo. E é dessa marca aqui, Ultra. Foi, não me lembro, gente, mas acho que foi R$7,99. Uma coisa assim. Vem 30ml, gostei bastante. É, na loja de Vai daqui de Ribeirão, eu comprei essas esponjas mágicas aqui. Gente, vocês já usaram isso? Esponja mágica, tira manchas. Gente, realmente é mágica. Tira mancha de parede, tira mancha de rejunte. Eu limpei todo o meu rejunte com ela, gente. É maravilhosa. Paguei R$1,75, bem baratinho. Só que você só usa uma vez, porque ela vai se desfazendo assim. Então, eu gosto muito, quero comprar o pacotão que vem várias, mas eu comprei só duas, porque eu já tinha uma guardada, então eu tenho três agora. E eu limpo a parede quando tá manchada, então assim, é uma mão na roda essas esponjinhas aqui. Aí na Divai também comprei luvas pra usar o Cif, porque quem não sabe, eu tenho fibra de vidro e o Cif detona a fibra. Isso foi a minha designer, a Jaque, que falou pra mim, pra eu evitar usar o Cif direto na minha unha. Então eu comprei luva, que eu uso o Cif pra limpar meu fogão, meus armários, enfim. E por último desta compra de hoje, mas não menos importante, nossa gente, tô apaixonada. Comprei essa colher aqui de silicone em formato de coração, gente, olha que coisa mais fofa. Olha isso, que gracinha, gente, eu amei. Ela foi R$19,90, achei caro, achei. Ela é dessa marca aqui, colher de silicone Bones Chef. E o cabinho dela é de madeira, eu amei, gente, eu não tinha nenhuma colherzinha fofa assim. E eu amei. Eu sigo uma moça no TikTok, gente, que a casinha dela é toda rosa. Então, assim, é a minha cara, gente. Queria deixar tudo rosa, mas eu tenho Wagner aqui. Então, assim, tem que equilibrar um pouco o rosa, porque senão fica a casa da Barbie, entendeu? Mas, mesmo assim, ó, eu aqui. Tava precisando de uma assadeira. Fui lá e comprei uma, gente, porque eu tava precisando. A minha assadeira tava em petição de miséria já. Ela tava preta já, porque torrou no forno. Ai, gente, muito feia, tava muito feia. Eu areava com um bombril, limpa alumínio e não limpa, não limpa. Aí eu resolvi comprar uma forma, uma assadeira. Tcharam! Olha que linda, gente, essa assadeira. Coisa mais fofa. Eu vi lá e me apaixonei. É da Poros Utilidades. Ela tem o tamanho de 42x29, é a maior que eu achei, era a última. Eu vi essa assadeira e eu fiquei namorando ela e não comprei. Aí eu fui lá hoje, era a última. Era reservada para mim mesmo. Aí daí comprei ela, ó. Ela é bem grande, gente. Quero fazer uma bela de uma lasanha nessa assadeira aqui. Enfim, foi R$39,90 essa assadeira aqui, gente. Não achei tão barata, mas é que eu queria muito. Daí eu comprei. Bom, gente, agora eu vou mostrar as comprinhas que eu fiz há um tempo atrás. E eu fiz essas compras na loja Dólar Brasil, que é daqui de Ribeirão Preto também, que é uma loja de utilidade, decoração, coisas pra casa. Bem no estilo dessas lojas que eu mostrei pra vocês, a Shenlin e a Divai. É bem nesse estilo, mas as coisas são diferentes, né? Daí eu fiz umas comprinhas lá. Daí eu comprei esse jogo americano aqui. Suplá, eu aprendi que suplá é o redondo. E os quadradinhos assim, é jogos americanos. Então eu comprei esses quatro metalizados, meio rose gold. Eu achei lindo. Eu não vou lembrar o preço, mas eu acho que foi R$4,99 cada um, gente. Faz um pouco de tempo que eu comprei, mas por cima assim eu lembro que foi esse valor. Deixa eu ver se tem um preço aqui. Não tem, eu já joguei a notinha fora. Daí quero montar uma mesa com esse jogo americano. Eu comprei mais coisas. Pera aí, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, daí eu comprei guardanapos, gente. Esses guardanapinhos assim, ó.
Olha que gracinha, esse aqui tem detalhe em prata. Não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ele é brilhosinho, sabe? Tem detalhe em prata. Achei lindo e eu acho que eu paguei uns 5 reais cada um, gente. Gente, eu não vou saber o preço, me desculpa, eu não vou lembrar. Porque faz um pouco de tempo que eu comprei, então eu comprei esses guardanapos que eu não tinha nenhum. Isso aqui também é muito legal pra fazer decoração em mesa posta. São guardanapos de papel. Esse aqui eu já tinha porque eu fiz o meu convite de casamento com esse papel aqui. Daí eu comprei dois e sobrou esse pacote inteirinho. Então é legal pra você fazer uma mesa de café usando esses guardanapos de papel aqui. Eu acho muito, muito lindo. Aí nessa loja também, acho que foi R$4,99 que eu paguei, eu comprei descanso de panela, ó. Rosinha assim, a coisa mais fofinha. Inclusive eu preciso trocar as minhas panelas, porque desde quando eu casei elas já estão bem feinhas. Mas vem dois. Ah, gente, não vou abrir aqui não, porque eu não vou usar agora. Mas vem dois descansos de panela rosa, né, gente? Tem que ser rosa. Daí, gente, eu comprei mais fogo americano. Aí eu já comprei esses aqui, mais simplesinhos pro dia a dia. Ele é de plástico, imita uma renda. Não sei se vai dar pra vocês verem. Deixa eu escurecer aqui, ó. Ele imita uma rendinha, tá vendo? Bem pro dia a dia mesmo. Esse aqui foi R$2,99, bem baratinho. E aí eu comprei quatro, porque minha mesa é quatro lugares. Outra coisa que não tem nada a ver, mas eu vou mostrar pra vocês. Tem esse coisinho de coração aqui, essa cestinha, que é muito legal pra fazer café também, colocar pão de queijo, enfim, pra fazer decoração bem fofinha. Esse aqui eu ganhei. Veio cheio de sonho de valsa aqui, ganhei do Wagner no aniversário de casamento, veio cheio de sonho de valsa. Aí aproveitei e coloquei o guardanapinho aqui dentro, ó. E pra decoração de mesa posta é muito legal. Agora eu vou mostrar um suplá que a minha mãe fez pra mim, gente. Eu achei a coisa mais linda. Ai, maravilhoso. Queria rosa? Queria, mas esse azul também é lindo, ó. E ele é de crochê. Fica lindo, lindo, lindo. Ó, que coisa fofa. Aí tem uma fitinha e tem um lacinho aqui, ó. São muito lindos. Aí ela também fez quatro pra mim, ó, desses. E fez também o porta-copo. Agora, pra finalizar, vou mostrar alguns porta-guardanapo pra vocês. Eu comprei esse aqui na Shopee, ó. Foi R$1,99, gente. Muito baratinho e é muito delicado. E é bem a minha cara, de pérolazinhas, tá vendo, ó? É uma argolinha com pérolas, você coloca o guardanapo aqui dentro. Veio quatro também. Foi R$1,99 na Shopee, gente. Daí, comprei esses aqui também, ó, que é bem fofinho, bem clássico, né? Que é de... ai, cerâmica? Não sei se é cerâmica, mas ele... ele quebra, daqueles que quebra. Tem um passarinho aqui, comprei branco. Desse branquinho, eu comprei dois. E comprei também dois do Rose Gold, ó. Pra combinar com aquele jogo americano. Também de passarinho. Coloco o guardanapo aqui e põe em cima do prato. Coisa mais linda. E pra decoração também, comprei o passarinho também Rose Gold, ó. Pra colocar em cima da mesa de decoração. Olha que coisa fofa. Dois passarinhos. Mesinha romântica, olha que legal. Bom, gente, foi isso. Ah, deixa eu falar o preço, né? Aqui tá com o preço, ó. Os passarinhos foi R$3,25 lá na Divai. E os porta-guardanapo foi R$4,00, gente. Também na Divai. Ó, eu comprei o branco e o rose gold. Bom, então foi essas as comprinhas que eu fiz pro meu lar. Faz tempo que eu não mostrava pra vocês. Eu espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. E qualquer dúvida, pode me chamar lá no direct do Instagram que eu respondo pra vocês. Ou comentar aqui embaixo no vídeo que eu também respondo, tá bom, lindezas? Então é isso o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus, Deus abençoe. E até o próximo vídeo.